Olá malta, bem-vindos a mais uma análise aqui no Tech Test. Hoje vou falar do novo Dragon Quest 11. É uma daquelas sagas que eu tento sempre, sempre jogar. Uma das coisas que mais gosto em Dragon Quest é que ao fim de tantos anos continua a ser igual a si mesmo, focando-se nos seus grandes fãs, não alterando drasticamente as suas fórmulas. Bem, numa primeira fase, Dragon Quest parece apenas mais do mesmo. A verdade é essa, pelo menos para mim foi assim que aconteceu. Mas depois, demonstra todo o seu valor. Aos poucos percebemos que as mecânicas neste jogo estão muito parecidas ao que já vimos nos jogos anteriores, mas conseguem estar um bocadinho melhor em quase todo o jogo. Para começar, as batalhas. A verdadeira prova está no facto de que os combates por turnos ainda dão cartas, ainda são divertidos, não é preciso ter aquelas batalhas super intensas em que tudo acontece ao mesmo tempo. Aqui a estratégia está muito bem implementada. As batalhas são variadas, são cheias de surpresas, tornando-se num bom desafio de estratégia durante quase todo o jogo. Os encontros nunca são aleatórios, tirando quando estamos no mar, e a verdade é que a diversidade é enorme durante a maioria das lutas. Facilmente encontramos mais um novo monstro quando menos esperamos, com algum truque que não estávamos nada à espera. De salientar que a maior parte das batalhas até são minimamente difíceis, são realmente um bom desafio. O jogo nunca se torna frustrante, apesar da sua dificuldade, porque a própria dificuldade vai aumentando ao nosso ritmo, nunca existindo aquela grande diferença entre o que podemos fazer e aquilo que o jogo nos está a exigir. Outro aspecto muito positivo é que facilmente conseguimos evitar os combates. Os personagens facilmente conseguem ver onde estão os monstros, conseguimos evitá-los e progredir à nossa velocidade, ao nosso ritmo. Bem, em termos gráficos, o design está brutal, muito graças ao senhor que nos trouxe Dragon Ball. Quer os cenários, quer as personagens, quer os monstros, tudo está muito bem feito. Existem detalhes muito, muito interessantes, pormenores a cada esquina e que tornam este mundo que é gigante um mundo muito melhor para se jogar. Eu gastei neste jogo mais de 60 horas. Foram 60 horas de pura diversão, graças a um mundo do qual não se quer sair. Este mundo é incrivelmente grande, com muito para descobrir. É verdade que, por um lado, muitas das áreas estão bloqueadas no início e vão sendo desbloqueadas aos poucos. E no global, todos os momentos em que estive a explorar alguma coisa foram momentos de grande diversão. Os detalhes nos cenários tornaram tudo muito melhor. Para além disso, existem muitos mini-jogos. E é também divertido trabalhar alguns dos itens que vamos encontrando. Existe mesmo muito, muito para se procurar. Em termos sonoros, a banda sonora é boa, apesar de não ser fantástica. Os JRPGs costumam ter sempre grandes bandas sonoras e este é realmente uma boa banda sonora, mas sem atingir aquela qualidade de obra-prima que outros jogos desta série já tiveram. O trabalho de vozes também é bom, mas aqui também não é fantástico. Claro que quem não gostar, este jogo permite retirar as vozes dos diálogos e ficar apenas o texto, o que por um lado até é bom se quisermos andar um pouco mais depressa, porque temos aqui mesmo muitas e muitas horas de diálogos. Ainda dentro da jogabilidade e do que há para fazer, algumas missões secundárias são algo parvas e menos adultas do que eu estava à espera. No entanto, existem muitas coisas positivas na jogabilidade, principalmente na forma como as personagens evoluem. O sistema de evolução está muito bem criado, existindo variedade e com isso, cada personagem tem os seus próprios trunfos, sendo essencial em algum momento numa batalha que vamos ter lá mais para a frente. A evolução é feita de forma lógica e inteligente, criando ramificações importantes em cada personagem e que os afastam das outras. Com isso, acabamos por ter um grupo bastante diversificado, mas que todo ele acaba por ser muito mais coeso e coerente do que eu estava à espera. Graças à possibilidade de trocarmos personagens de forma quase imediata durante as batalhas, a estratégia é fundamental e conhecermos o que cada personagem pode fazer é ainda mais importante. Num mundo com muita cor e claramente fascinante, o ponto mais fraco acaba por ser a sua história, algo que me desiludiu um pouco. É verdade que a história é boa, mas só não é tão boa como o resto do jogo. Na grande maioria do tempo, a narrativa é interessante, mas não consegue ter o impacto nem surpreender tal como se esperava. Esperava algum twist, esperava momentos muito mais emocionais do que aqueles que tive. No entanto, as personagens, cada uma delas com a sua história e com personalidades bastante diferentes, vincadas e coerentes, acabam por tornar o enredo melhor, apesar de nunca ter sido fantástico. Globalmente, e depois de esmiuçarmos completamente as 60, 70, 80, 100 horas de jogo que um jogador irá ter pela frente, a verdade é que
Dragon Quest XI é um jogo de exploração. É um jogo onde apetece explorar mais, onde apetece combater mais, muito mais do que se calhar seguir algumas missões secundárias ou até a própria história principal, que por vezes é um bocado linear demais e também um pouco previsível. No entanto, não esperem que a história seja má, não é, longe disso. Simplesmente não consegue estar ao nível da mecânica, da diversão e até do desafio que este jogo é durante a grande maioria do tempo. Dragon Quest XI é um jogo que prima por não ter muitos altos e baixos, à exceção das tais missões secundárias que já falei, e por isso, durante a grande maioria do tempo, nós simplesmente queremos jogar mais, não queremos pousar o comando. E é isso que faz a diferença, e é isso que torna este jogo muito melhor do que aquilo que eu estava à espera. Se simplesmente olhasse para a diversão que este jogo me deu, provavelmente a nota até seria mais alta, mas de um ponto de vista mais crítico, a verdade é que o jogo tem aqui algumas falhas, principalmente na narrativa. No entanto, este é um jogo brutalmente divertido, muito bem conseguido, principalmente nas suas mecânicas, na sua evolução e na forma como nos agarra com um sistema de combate que muitos dizem que já está morto, mas aqui podemos provar que realmente não está. Se são fãs deste tipo de jogo ou se são fãs desta saga, então acreditem, Dragon Quest XI não vos vai desiludir. É um jogo para ter na vossa consola durante muito e muito tempo. Malta, espero que tenham gostado mais esta análise. Eu tentei fazer isto curto, mas não é fácil para um jogo que demora quase 100 horas a ser explorado na sua totalidade. Já sabem, não se esqueçam, subscrevam o canal se ainda não o tiverem feito. Façam like na nossa página do Facebook porque vamos ter passatempos em breve. E digam-me o que acharam sobre o jogo, digam-me o que é que acham desta série, qual é para vocês o melhor Dragon Quest que há. Eu também tenho os meus favoritos, podemos falar um bocado sobre isso. E para aquela malta que falou sobre um possível passatempo deste jogo, Ed e Francisco, Telmo, o passatempo vem nos próximos dias, por isso estejam atentos. Até à próxima!